E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui mais um pack de armas. Agora o pack de armas Grafites Millennia, onde eu vou estar fazendo a demonstração para vocês. São no total 14 armas que vai ter para você poder substituir aí no seu pack, para montar seu pack aí. Então vou começar a demonstração pela nova Keyknife Fecur. Todas as armas com a estrutura em HD, texturas também. Olha só a faca Keyknife Fecur, ó. A lâmina tem esse grafite aqui, essa aerografia. O cabo aqui em madeira. Deixa eu virar para o sol. Olha aqui, ó. O estilo do cabo em madeira. Cadê o sol? Olha por trás do cabo também. Tá vendo? Bem legal aí, ó. Olha a madeira, né? Faca Keyknife Fecur. Vamos ter também um novo... Cadê o bastão? Aqui, ó. Bastão de beisebol. Também no mesmo estilo. Do grafite, ó. A aerografia, ó. Também muito legal. Um bastão de beisebol. Vamos ter também a espada katana. Olha aqui a espada katana, ó. Ela tem um cabo aqui bem texturizado, bem HD. Olha só que tá bem feitinho, ó. O cabo e a lâmina com a textura, o grafite aí, ó. Também tá lá da hora. Vamos ter aqui a Colt 45. Olha aqui a Colt 45. O detalhe aqui do grafite é na base de cima e nos detalhes do apoio do cabo. Em vez de ser a madeira, é o grafite. Texturas em HD. Vocês reparem até no gatilho aqui da outra arma, na mão esquerda dela aí, ó, do lado direito, ó, o gatilho, ó, bem detalhado, você enxerga os nomes. Muito bem feitinho, ó. Show de bola aí, ó. Temos também uma nova silenciador. No mesmo esquema da Colt 45. Silenciador também, ó, na aerografia. Show de bola, ó. É a mesma arma, 9 mm. Temos também a Desert Eagle. Olha aí a Desert Eagle, ó. Show de bola também. O mesmo esquema da Colt 45, ó, a base de cima na aerografia. Textura em HD. Estrutura 3D também tá muito boa. Temos a escopeta Kramegun. Olha que legal a Kramegun. Textura também tá muito boa. Da Kramegun, ó. Show de bola aí a Kramegun. Além da Kramegun, vamos ter também aqui a Micro SMG. Olha só a Micro SMG. Os pentes, a aerografia, ó. Ela quase que toda, só o apoio de segurar que tá original. Tem até umas fitas esparadrapa ali. No apoio. Tá bem legal. Temos também a Tech 9. Olha só a Tech 9, que legal também, ó. O detalhezinho ali na mira acima. Texturas em HD.
Show de bola. Temos a SMG, que é a MP5. Olha só. Essa aqui é a MP5, também no mesmo esquema, os dois lados. Textura em HD, ó, os detalhes ali da trava, tudo. AK-47. Show de bola também. Textura em HD, a estrutura 3D também, ó, muito boa na partes metálicas. É, show de bola também, ó. É muito bom também, ó. Vamos ter aqui a M4. Olha aí a M4 aí, ó. Essas armas, elas não têm reflexos, né? Igual algumas que eu já postei aí. Grafite, ó. Essas daqui não tem reflexo, são normais, ó. Apenas com a aerografia nelas aí, ó. Que tá muito legal também, ó. Várias opções para vocês escolherem. Então, ó. Textura, ó, bem realístico. Estrutura 3D metal. Tá da hora. Essa M4 aí, ó. Muito show, ó. E também aqui o rifle Cutgun. Olha aí a madeira. Também as texturas estão muito boas da madeira, tudo, ó. O cano na aerografia aqui no grafite. Show de bola também, ó. E para finalizar, aqui o sniper. Olha o tamanho da sniper. Caninho fininho. Mas tá bem legal, ó. Telescópio pequeno aqui, ó. Textura tá boa. Estrutura 3D também tá muito boa. Os dois lados da arma no mesmo esquema. E a mira. Olha, uma nova mira, ó, da sniper aqui. Ou é original do GTA já mesmo. Tá bacana. E é isso aí, ó. É isso aí, galera, beleza? Quem quiser um pack de armas aí, grafites Millennia, pode estar baixando aí no blog e montando o seu próprio pack de armas grafite aí com vários outros que eu já postei. Beleza? Então, galera. Então, fui!